Amigas e amigos a mil por hora, do furdunço de Toronto, a paz antes do GP de Iowa. Aliás, dois GPs de Iowa, porque é rodada dupla nesse final de semana. 108 pontos em jogo, 54 em cada corrida, que é o máximo que um piloto poderá alcançar na Fórmula Indy, é a cada grande prêmio. E é isso que nós teremos para o final de semana. Um pouquinho de paz e tranquilidade depois de toda aquela bagunça envolvendo o Alex Palou, Chip Ganassi e a McLaren. Por quê? Porque o Dixon Voador, depois de 23 corridas de jejum, fez, o que vocês estão vendo a partir de agora, nos melhores momentos do GP de Toronto. O piloto neozelandês alcançou a sua primeira vitória desde esse período de corridas, que durava desde 1º de maio do ano passado. Então, por meses, são 14, vai, praticamente 14 meses desde que o Scott Dixon vencera pela última vez no oval do Texas. Foi a única vitória dele no ano passado. Essa de Toronto também é a primeira vitória dele na temporada. E recoloca o piloto 6 vezes campeão da Fórmula Indy na batalha pelo título de 2022, o que é terrível para os adversários. Porque é o momento em que o Scott Dixon, que vem devagarinho, aproveitando assim a oportunidade, deixaram ele chegar, ele parte para dentro. E aí, meus amigos e minhas amigas, tem ele, tem Ericsson, que vai pela terceira corrida seguida como líder da tabela, Joseph Newgarden, Will Power e o próprio Alex Palou, atual campeão, 5 pilotos separados pela margem de 44 pontos, e a tabela pode dar uma embaralhada formidável depois da segunda prova em Iowa. Serão corridas disputadas em formatos diferentes, uma prova com 250 voltas, outra com 300, a qualificação, que será apenas uma, mas as duas melhores voltas serão consideradas, uma volta para a corrida 1 e a outra para a corrida 2. Então você tem um carro com um ajuste mais ou menos bom de classificação para a corrida, você muda um pouco o setup a cada parada de boxe, ou depois você, no último treino, tenta resolver alguma coisa, só que tem um detalhe, né? A classificação é mais ou menos 3 horas e meia pelo horário de Brasília antes da corrida número 1. Então não vai ter segundo treino livre. O segundo treino livre é na véspera, né? Como normalmente às vezes acontece nos circuitos ovais. Texas, enfim, você tem um happy hour antes da prova. Não vai ser o caso da etapa de Iowa. Então as equipes terão aí alguns probleminhas para lidar nesse final de semana. Mas eu falava dessa vitória do Scott Dixon. E ela é importante para o piloto neozelandês pela questão da autoestima e também porque ele iguala o Mario Andretti. Chega ao total de 52 vitórias, se coloca como o co-vice-líder da estatística, como o maior vencedor da Fórmula Indy. E aí o Dixon pode superar o Mario Andretti a qualquer momento dessa temporada ou na próxima em 2023 e daí tentar reduzir a diferença para o AJ Foyt. É difícil? É. É impossível? Talvez, porque a gente não sabe quanto tempo mais o Scott Dixon vai ter de estrada na Fórmula Indy. Ele próprio garante ter pelo menos mais 5 anos de vida útil. Pior para os adversários. Mas aí, para ele conseguir igualar o AJ Foyt, ele terá que ganhar pelo menos 3 provas por temporada. Seria a média de triunfos dele. Bom, para quem já ganhou 5, 6, 7 vezes, não tem problema. Agora é saber se realmente o Scott Dixon vem para o pau, se vai garantir a sua sobrevida na batalha pelo campeonato, ou se vai ficar só por essa mesmo, né? Se a Penske vai reagir, se a Andretti vai chegar a vitórias, está faltando vitórias de pilotos da Andretti, só tem uma com o Colton Herta na corrida de Indianápolis debaixo de chuva, e é um campeonato que ainda é em aberto, mas só tem Penske e Ganassi no páreo. Não tem mais ninguém de outra escuderia, por enquanto, aspirando à possibilidade de título. E depois de Iowa, tem Indianápolis no dia 30, tem Nashville em 7 para encerrar essa sequência louca de corridas, Gateway no dia 20, que será um sábado, e depois as duas últimas corridas de setembro, que serão Portland e Laguna Seca. Serão disputadas praticamente em sequência na temporada 2022. E aí, finito, encerra o campeonato da Fórmula Indy. Até lá, ainda vai rolar muita água por debaixo da ponte. O oval de Iowa é um oval bem tinhoso, tem uma pequena inclinação, tem um chamado front stretch, né? Não é uma reta, tem uma inclinaçãozinha, é uma pista difícil. Se o carro não estiver equilibrado, o piloto não consegue extrair o potencial dele,
não consegue extrair velocidade, não tem push, não tem opção de outro pneu que não o pneu preto para esse final de semana, e todo mundo vai ter que tentar administrar equipamento no sábado, porque se bater e empenar chassi, já era, não corre no domingo. Se tiver um acidente sério, já era, não corre no domingo. A menos que você tenha condição de reparar um carro e tenha equipe que está numa pindaíba financeira, vide aí, Jay Foyt, que nós nem sabemos se o Gia Hildebrand, que foi o piloto contratado para os ovais, vai andar com o carro 11 esse final de semana. Não saiu a lista de entradas. Certo é que Ed Carpenter retorna com o carro número 33 de sua escuderia, que tem ainda o Rinus Vicky e também o Connor Daly. Favorito para essa corrida? Não sabemos. No último ano em que tivemos corridas da Fórmula Indy, que foi em 2020, Iowa não fez parte do calendário em 2021. Em 2020 tivemos regime de rodada dupla e os vencedores foram Simon Pagenaud e Joseph Newgarden. Já tivemos vitórias brasileiras por lá. Tony Canaan em 2010 e Hélio Castro Neves em 2017. Na última vitória dele pelo Team Penske, antes daquela conquista histórica que a gente acompanhou na TV Cultura nas 500 milhas de Indianápolis do ano passado. Aliás, a TV Cultura e o site vão transmitir ao vivo toda a rodada dupla de Iowa. E se preparem, podem aguardar que sábado tem possibilidade de chuva. Será que vamos ter corrida na sua totalidade em Iowa? Só o tempo vai poder dizer. 250 voltas no sábado, 5 da tarde e 300 no domingo, 4 da tarde, tudo ao vivo. E a gente se vê. Grande abraço e até a próxima!